episódio anterior... Ai! Socorro! Socorro! Ai! Fui levada pela correnteza. Ai, onde é que eu tô? Ai, essa chuva foi muito rápida. Deve ser uma chuva de verão, mas foi tão forte. Ai, eu preciso sair daqui agora. Já escureceu. Já tá tudo escuro. Ai, eu preciso sair daqui. Minha nossa. Ai, devastou tudo. Ai, minha nossa. Eu preciso gritar por ajuda. Socorro! Socorro, alguém me ajude! Socorro! Ai, ninguém vai me escutar, eu tô perdida nessa ilha. Quer dizer, nessa floresta. Minha nossa, eu achei um lugar bom pra eu passar a noite hoje. Agora eu só preciso ir atrás de gravetos e de folhas pra dormir e também de comida. Ai, é tão lindo quando chove aqui, mas é uma chuva passageira, mas é tão forte. Ai. Mamãe! O que aconteceu, Alessandra? Mamãe, Alexia sumiu. O quê? Justamente agora que o seu pai e seu irmão saíram? Sim, mamãe. Eu ia chamar ela pra ela voltar pra casa, pra gente nadar um pouco na piscina aqui do hotel, mas eu não encontrei ela. Eu passei a tarde inteira procurando ela. E aquela chuva, gente, tava muito forte. Ai, minha filha, o que será que aconteceu com ela? Precisamos chamar a polícia agora. Isso mesmo, mamãe. Pronto, ainda bem que eu achei esses gravetos. E agora eu vou procurar folha pra eu dormir. Ai, prontinho. Ai, agora só preciso atrás de comida. Ai, se eu pudesse alcançar aquela árvore. Tem bastante frutos. Eu vou tentar. Ai, consegui me apoiar aqui. Agora eu pego. Prontinho. Agora eu tenho que acender a fogueira. Eu vou acender a fogueira com esses pedaços de pedra. Yes, pronto! Fiz a fogueira. Ai, agora eu vou comer um pouco. Nossa, esses frutos são bem gostosos daqui. Ai, mas eu só queria só a minha família. Tomara que eles já tenham percebido que eu não estou em casa. Ai, filha, eles chegaram. Ainda bem, mamãe. Olá, senhora e senhorita. O que está acontecendo? A minha filha desapareceu. A gente não encontrou ela em lugar nenhum. Com licença, eu sou a tenente Gabriela. Onde é que vocês viram ela pela última vez? Ela estava sentada, observando a paisagem, perto do riacho. Boa pista. Isso mesmo, nós vamos atrás dela. Sim, quando amanhecer nós vamos atrás dela, porque agora houve uma tempestade e não vamos conseguir encontrar as pegadas dela, nenhum vestígio. Ai, meu Deus, cadê a minha irmã? Ai, eu acho que eu vou dormir um pouco. Ai, o que é isso? Ai, o que é isso? Ai, meu Deus, e agora? Será que é um bicho? Ai.